Oi gente, hoje eu vim mostrar os últimos livros que chegaram por aqui. É, eu fiz uma limpa aqui nos meus livros, porque assim há uns meses atrás eu comprei uma estante e aí eu organizei, tem vídeo aqui no canal organizando a estante e eu mantive na estante todos os livros lidos e mantive no meu carrinho de livros todos os livros não lidos, que eram uma minoria. Só que chegou num ponto em que o carrinho já estava lotado e não estava cabendo mais nada. E tinha muitos livros que estavam ali que já estavam aqui comigo há um tempo e eu sabia que não ia querer ler, provavelmente não teria interesse em ler. E, e alguns que não estão há tanto tempo, mas enfim, recebi ou comprei e sabia que não ia querer ler, então eu fiz uma limpa, tirei vários livros e levei para o Sebo para fazer uma troca. Acho que todo mundo sabe que no Sebo você leva, tipo, sei lá, 20 livros e volta com cinco No meu caso, eu, eu levei. 11, eu acho, e voltei com três. Vou mostrar para vocês quais foram. E, e foi ótimo, porque além de né, não ter gastado nada mais com isso, eu voltei com três livros que eu realmente quero e que vou ler e liberei espaço no meu carrinho para os próximos livros que vão chegar. Se vocês quiserem, eu posso fazer, inclusive eu tive essa ideia ontem vendo um vídeo assim de outro booktuber. É, um vídeo mostrando todos os meus livros não lidos. E aí eu mostro todo o meu carrinho para vocês, né? Um, um tour pelos meus livros não lidos. Que é basicamente a minha tibiar física, né? Eu manti realmente só os livros que eu quero ler, então tudo que tá ali é a minha tibiar. Enfim, vou começar mostrando então quais foram os três livros que eu trouxe do sebo e depois vou mostrar outros livros que chegaram aqui. Nas últimas duas semanas, enfim. Antes de começar, por favor, não esqueçam de se inscrever no canal, de curtir esse vídeo, de compartilhar, deixar um comentário, me contem se vocês já leram algum desses livros que eu vou mostrar aqui ou se tem vontade de ler. Nós também temos uma comunidade de membros aqui no canal, então é sempre o primeiro link aqui na descrição. Os membros têm acesso antecipado aos vídeos sempre que possível. Tem sorteios exclusivos, inclusive alguns dos livros que eu não quero mais eu já deixei separados, não levei para o sebo, porque eles vão ser é, enviados para os membros do, do canal. Então, se vocês se tornarem membros, vocês apoiam o meu trabalho aqui na internet, serei muito grata por isso. Outra forma de apoiar o meu trabalho é comprar livros na Amazon através do meu link, que também sempre vai estar aqui na descrição. Então, se vocês forem comprar qualquer um desses livros ou qualquer outro livro ou qualquer outra coisa na Amazon, por favor, façam a compra acessando através do meu link. Porque assim eu ganho uma pequena comissão e vocês também apoiam o meu trabalho sem pagar nada mais por isso. Bom, sem mais delongas, os três livros que eu peguei. No Sebo são três livros da editora Antofágica e são três livros que eu já queria há muito tempo, estavam na minha wishlist e eu cheguei lá no Sebo e dei de cara com eles, então já peguei. O primeiro deles é Um Conto de Natal. Do Dickens. Se eu não me engano, esse livro tá na minha lista de 30 livros para ler antes dos 30 anos. E eu preciso ler mais alguns livros esse ano para me manter aí meio que em dia na minha meta. Então eu vou conferir se esse livro estiver na minha lista. Eu já vou ler ele, com certeza esse ano. É um livro bem curtinho. E essas edições da Antofágica, não tenho o que falar, né? São muito lindas. Assim, eu acho que a Antofágica às vezes acerta muito e às vezes erra muito também. Mas, assim, por exemplo, nesses que eu peguei. Gente, são livros maravilhosos, capa bonita, o miolo também, as ilustrações, tudo muito bonito, sabe? Eu só não gosto daquelas que tem muita informação, sabe? Tipo, muito colorido. Essas eu não gosto tanto. Mas essa aqui eu acho lindíssima. O segundo livro que eu peguei também da Antofágica é O Nariz. Esse livro aqui tava até no plástico, o próximo que eu vou mostrar também. E os livros da Antofágica sempre vêm, assim, com um postalzinho, né? É, enfim, então aqui o nariz. E eu também tô muito animada para ler esse livro. Eu acho que ele também tá na minha lista de 30 livros para ler dos 30 anos. Esse aqui é o postal que veio no conto de Natal. E esse aqui é o postal que veio em O Nariz. E o terceiro livro que eu peguei no sebo também da Antofágica é Úrsula. Esse aqui foi o que eu fiquei assim mais animada quando eu vi e também tá no plástico. Espera que eu vou tirar. Esse aqui foi o que eu fiquei mais animada quando eu vi lá, porque eu queria muito esse livro. Eu acho essa edição muito bonita. Aqui tá o postal que veio nesse. E esse aqui é um clássico brasileiro, né? E é um livro que todo mundo deveria ler, inclusive eu, né? Então ele também tá na minha lista de 30 livros para ler antes dos 30 anos. E eu vou ler ele esse ano. Ó, ele também tem ilustrações. Gente muito lindo então eu levei 11 ou 12 livros e voltei só com três mas eu acho que valeu muito a pena porque são três livros que eu realmente queria muito estão novos e eu levei só livros que eu realmente acho que eu não iria ler pelo menos não sei lá nos próximos três quatro anos então enfim, Tô muito feliz com a minha troca. E, e esse sebo é maravilhoso, gente. Eu vou deixar. Eles têm uma página na estante virtual. Eu vou deixar para vocês aqui o nome do livro. O nome do livro, não. O nome do sebo pra vocês procurarem lá na estante virtual. É, porque eles realmente têm muitos livros bons, assim. E novos inteiros. Eles cuidam muito bem. O acervo deles é bem completo. Então, enfim. Vou deixar aqui para vocês o nome do Sebo para vocês poderem dar uma olhada. Bom, vamos para os próximos livros. Os dois próximos livros são livros que eu recebi de presente da Ana. A Ana sempre me presenteia. Eu acho que sim, nos últimos três, quatro meses não teve nenhum mês que ela não me enviou nenhum livro. E nas últimas semanas ela me enviou esses dois. O primeiro é Dias de Fazer Silêncio da Camila Macari e eu tô bem animada para ler esse livro. Inclusive nós vamos ler esse livro no clube da Ana. A Ana tem um clube de leitura. De leitura contemporânea feminina. E agora ela também criou um clube de literatura clássica feminina brasileira. Então eu vou deixar também aqui para vocês. É, o link do catarse dela e é muito legal. O grupo é muito legal, enfim. E aí, esse aqui é um dos livros que a gente vai ler e vamos ter encontro com a autora, inclusive. Então, a Ana me enviou, eu fiquei muito feliz. E eu já queria ler algum livro da Camila Macari há um tempo. Inclusive, a Autêntica Contemporânea tá lançando um novo livro dela que se chama Infinita e eu também tô bem animada para ler. Então, enfim, fiquei muito feliz e vou ler a sinopse desse aqui para vocês. Maria é apenas uma criança e enfrenta um turbilhão de sentimentos. Terá de lidar não só com o silêncio compulsório dentro de casa, mas com a doença do irmão mais novo, a ausência dos pais e as culpas de pensar e desejar o que deseja. Em dias de se fazer silêncio, Camila Macari nos presenteia com uma história a um só tempo, intensa e delicada, sobre vida, infância, amor, morte, luto, fraternidade, fragilidade, força e pequenas insurgências, escrita em uma linguagem tão poética quanto direta. Nesta narrativa breve, que se passa longe dos ares e dos costumes da cidade grande, convivemos com uma família e sua vizinhança no interior do país, além da figura meio mítica da parteira com seus anéis. Estão em cenas primos, irmãos, faltas e excessos sob os olhos de pais e mães que precisam lidar com o fim inaceitável de Rui. Saímos desse livro capazes de uma enorme identificação e aprendemos que até a tristeza profunda precisa passar. Então, tô muito animada para ler esse livro. Muito obrigada, Ana. E o outro livro também enviado pela Ana é A Idiota, que é um livro que tá na minha lista, gente, há muito tempo. E, e nos últimos meses eu tenho ouvido tanta gente falar dele, apesar de que ele é um livro que já foi lançado aqui no Brasil há alguns anos, mas recentemente a Companhia das Letras lançou um. A continuação, né, desse livro. E aí, por conta disso, acabou que muita gente releu esse livro, ou leu esse livro pela primeira vez para poder, em seguida, ler a continuação. Então, nos últimos meses, eu tenho ouvido falar muito de A Idiota e eu fiquei com mais vontade ainda de ler. E a Ana me presenteou, então fiquei muito feliz. Esse livro foi finalista do prêmio Pulitzer. Também acho essa capa muito linda. E aqui diz: Um retrato da artista quando jovem mulher. Com enorme sensibilidade emocional e intelectual, humor mordaz e estilo irreparável, Elf Batman dramatiza as incertezas da vida de Celine, uma futura escritora às portas da idade adulta. Um romance não apenas sobre se descobrir, mas sobre se inventar. Então muito obrigada, Ana, e aqui nós temos a tradução do Odorico Leal. Esse livro é um pouquinho grande, ele tem, acho que quase 500 páginas. É, ele tem 480 e poucas páginas. Então, não é um livro tão rápido de ler, não sei quando vou conseguir pegar para ler, mas em breve teremos aí Comentário sobre a idiota no canal. A da editora LPM eu recebi Use e Jogue Fora, Nosso Planeta, Nossa Única Casa, do Eduardo Galeano. Eu já li um livro do Galeano esse ano, que foi o livro dos abraços. E eu já recebi um outro livro dele esse ano também da LPM, que é, é As Veias Abertas da América Latina, mas eu ainda não li esse. E agora recebi então Use e Jogue Fora, Nosso Planeta, Nossa Única Casa, que acho que é um, um título que me remete muito a um momento que a gente está vivendo aqui no... No Brasil, inclusive, né? Mas enfim, aqui então diz que o colapso ambiental e a conversa sobre a catástrofe planetária se tornaram parte do nosso cotidiano. Nesta antologia, Eduardo Galeano propõe uma visão alternativa, que na verdade é uma constante em toda a sua obra, para abordar o mesmo problema. Ele nos relembra nosso vínculo indefectível com a natureza, explora a riqueza e as formas de resistência desta e acusa, alarmado, nossa teimosia urbana e moderna de crer que podemos prescindir dela. Galeno mostra que o abuso do meio ambiente sempre andou de mãos dadas com aquilo que os brancos chamam de progresso. Ele imagina um juízo final para os seres humanos, no qual um supremo tribunal de bichos e plantas nos lembrará de ter convertido este mundo num deserto de pedras. Mas, ainda com alguma esperança, afirma: Não é tarde para entender de uma vez por todas que nosso planeta é nossa única casa. Enfim, achei muito interessante e muito pertinente para o momento, então também tô com muita vontade de ler. Obrigada, LPM, pelo envio. Da editora Autêntica Contemporânea, eu recebi o lançamento Misericórdia da Lídia Jorge. A Lídia é uma autora de Portugal, e eu tava bem animada para ler esse livro, mas eu achei que ele fosse um pouco mais curto, ele não é tão curto. E eu, na verdade, já comecei a ler ontem antes de dormir, mas eu vou ter que recomeçar porque eu tava com muito sono e eu não lembro de nada. Mas enfim, gostei muito de ter recebido. Muito obrigada, Autêntica Contemporânea. Esse livro foi muito premiado. Aqui tem uma lista de todos os prêmios que ele recebeu. E eu achei essa capa muito bonita também. Vou ler a sinopse para vocês. Residente de um lar para idosos, uma mulher registra em um pequeno gravador de voz o diário de seu último ano de vida. Sua filha, autora deste romance, transcreve essa memória, atribuindo-lhe força literária na forma de um condensado de incrível vitalidade, ironia, revolta e fé na vida. A história se passa no Hotel Paraíso e a conhecemos por meio do olhar de Maria Alberta Nunes Amado, a dona Alberti, figura extraordinária de complexidade notável que narra os principais acontecimentos do local. As visitas, quem chega para ficar, quem parte e quem tenta fugir, a convivência com as amigas mais próximas, com outros moradores e cuidadores, tudo permeado por sua curiosidade inesgotável, por sua pulsão de vida e pela força de sua mente na contramão do corpo que, às vezes, insiste em fraquejar. Achei muito interessante, eu gosto bastante dessa. Eu gosto bastante dessa premissa. Um dos meus livros favoritos é A Máquina de Fazer Espanhóis do Walter Hugo que também tem assim esse negócio de um idoso vivendo num, num lar para idosos, convivendo com outros amigos e com cuidadores, enfim. Então eu acho que eu vou gostar muito desse livro, tô bem animada para ler. Mais uma vez, obrigada Autêntica Contemporânea por todos os envios. Aí ah, eu recebi do próprio autor o livro Dentes de Leite. O autor é o Antônio Gente, não vou conseguir falar. Antônio Pokrivieck. Antônio, me desculpa porque provavelmente essa pronúncia tá errada, mas enfim, achei essa capa muito bonita. O livro veio também com marca páginas. O Antônio, um querido, autografou o livro, então fiquei muito feliz. E ele veio também com uma eco bag, lindíssima. Deixa eu mostrar para vocês. que é exatamente a mesma ilustração da capa do livro, só que aqui em preto e branco, e na capa do livro ela é colorida. Então achei muito bonita essa capa, esse ecobag, tudo, os marcadores, e vou ler também aqui uma parte da sinopse para vocês. Dentes têm algo de aterrorizantes. Não me refiro aos dentes alheios, mas aos dentes próprios, particulares, intransferíveis, a não ser por meio das marcas de dentadas. Dentes que perdemos na infância, e antes carregamos por aí, caem, não caem, até caírem. A primeira lição acerca da morte nos é dada pelos dentes de leite. Depois virão outras lições, mais ferinas. Os dentes do cão do vizinho, as cares, a primeira extração, e lá se foi a vida pelo túnel do tempo. Não volta mais. No entanto, as caveiras de nossos primos seguem sorrindo pela eternidade da morte afora. Neste primeiro livro de contos de Antônio Pocriviec, os dentes mordem desde o título. São 25 dentes, para ser exato, entrefiados e arrancados, alheios e privados, esparramados por estas páginas. Dentes de tigre e de pedra. Sua ausência nas histórias também é perturbadora, pois uma banguela não passa de uma sombra dos dentes tombados pelo caminho. Então esse é um livro de contos, inclusive acabei de descobrir, achei que era um romance. E também estou bem curiosa para ler, então muito obrigada Antônio por ter me enviado o seu livro. E por último, eu recebi ontem o livro de outubro da Tag. Eu recebi meio adiantado, então caso alguém não queira saber qual é o livro da Tag Curadoria de outubro, pode pular essa parte. O livro de outubro foi escolhido pela Carla Madeira e é Mau Hábito da Alana Porteiro. Eu achei também essa capa bem bonita. E aqui então eu vou ler a sinopse para vocês. Nesta estreia literária que se tornou um fenômeno mundial, acompanhamos a formação de uma menina que cresce num bairro operário devastado pela heroína na Madrid dos anos 80. Com crueza e poesia, Alana Porteiro cria um romance sobre as alegrias e os conflitos entrevolvidos na experiência de uma pessoa que decide experimentar livremente o gênero. A partir da sua escrita eterna e feroz, caminhamos entre mitologias diversas construídas com santos católicos, divas pop, travestis e referências literárias. Então, esse livro vai contar a história de uma menina trans crescendo ali nos anos 80 e 90 em Madrid. Não é um livro muito longo. A caixinha da tag vem também, então, com o marca-páginas. Eu achei também bem bonito. Aqui ele vem com uma frase que é: A consciência de que é preciso um armário no qual se esconder te prepara para o jogo da verdade e da mentira. Vem também com a revistinha, que sempre vem nas caixinhas da tag. A revistinha conta um pouco mais sobre a escolha da obra, falar um pouco mais sobre o clube em si e um pouco mais sobre o livro também. E o livro sempre vem assim com a luva, né, que é para guardar assim. Então é isso. E o mimo do mês de outubro é essa é tipo ecobag, é só que para levar uma garrafa, ó, Vou levar garrafinha de água. Então aqui tá escrito sede de leitura. No formato de uma garrafinha, também achei bem legal. E, enfim, quem assinar ainda durante todo o mês de setembro vai receber esse livro em outubro. E eu acho que quem assinar no início de outubro também ainda recebe esse livro em outubro. Então, se vocês tiverem interesse, eu tenho o cupom na tag, que é o Literatura sem Vou deixar o link para assinar aqui embaixo. E esse livro vem na caixinha da tag curadoria, tá? Porque a tag tem duas modalidades: a tag curadoria e a tag inéditos. Esse vem na tag curadoria. Bom, gente, é isso. Esses foram os livros que chegaram nas últimas duas semanas. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E agora nós temos um canal lá no Telegram onde eu coloco promoções de livros dos gêneros que eu costumo ler. Então, quem quiser acompanhar as promoções, o link também vai estar aqui na descrição. E enfim, é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueçam de curtir, deixar um comentário. E até o próximo. Um beijo.